Havia uma ideia. De reunir um grupo de pessoas extraordinárias. E ver se poderíamos nos tornar algo mais. Para quando precisassem de nós, lutarmos as batalhas que eles não conseguiriam. Saber o que é perder. Ter a certeza de que estão certos, mas falhar da mesma forma. Temam. Fujam. O destino sempre chega. Evacuem a cidade. Preparem as defesas. E deem um escudo para esse homem. Ninguém pensa que vai se divertir quando equilibra o universo. Mas isso... consegue me fazer sorrir. Quem são vocês?